Salve, salve, rapaziada. Então, mais um videozinho pra vocês, ó. Deixa o likezão, tamo junto. Se inscreve no canal, compartilha pra geral. É isso aí, tropa. Então, no vídeo de hoje, tropa, eu vim aqui no Discord aqui, só pra tentar tirar x1 com a galera no controle total. E bora ver o que vai dar, tropa. Vou botar aqui a tela pra vocês. Manda um salvezão pra galera aí, rapaziada. Salve, salve. Ó. Então, vamos ver o que vai dar aí essa partida aqui, tropa. Vou mostrar aqui pra vocês que eu jogo no controle total. Controle total aí, como vocês estão vendo. Sensibilidade tudo 100, beleza? Eu uso sensibilidade tudo 100. Eu não uso DPI, galera. Pergunta muito se eu uso DPI. Não, eu não uso DPI. Caramba, viado. Tá meado. O Clash só vai nesse cantinho. Tu vai morrer, Clash, agora. É, bate soco, né? Bateu? É, bora bate soco. Tanto faz, tanto faz. Bora, bora. Vou de Thompson, mano. Thompson é boa. Tu usa mais Thompson, Up? Então, eu gosto de jogar com 12. E a 12 é segura. Ah, não. Pior, né, viado? 12 na cara é só. Bora, bora. Olha. Ai. Tomei. Ah, já tomei. Vai, eu tenho que invocar aqui, já tem que invocar ainda, calma aí. Tem que invocar o instinto superior aqui. Tem quantos anos, Clash? Oi? Sua idade. 22, meu parceiro. Tô velho. Cara. Pô, tem 14 ainda, porra, pra burro. Caraca. Bora, bora, bora de novo. Bora. Eu? Vai lá, vai lá. Eita, Mais ou tomou um menos ele joga tapa. bom pra caramba, cara. Oi? Mano, não. Ele não tá de controle total, não. Não é possível. Tá de controle total, White. Se tu tiver, tu deita aí. Deita. E deitou Deitou aí, aqui. Clash. Deitou. Aí, então. Rapaziada, se vocês querem mais vídeo assim, deixa aí nos comentários que eu vou trazer mais vídeo tirando X1 com a galera. Vou tentar trazer também vídeo tirando X1 com o cara padrão também, né? Que vocês pedem muito pra tirar X1 com o cara que é padrão, né? Então, eu vou fazer uns videozão insano pra vocês, meu trabalho. Tira X1 comigo aqui agora? Bora! Bora. Deu capa. Ui. Nossa, eu tentei levar você já nasceu 80, mano. Bora, bora. Mano, o alto é muito bom, viado, na controle total, viado. É que tem gente que joga camp, né, cara? O cara que joga camp, ele é bom no controle total. Aqui, não, camp não, Olha esse moleque. Olha esse moleque. é camp não, é. Qual o nome? Apostado, né? Caso. Com certeza ele Mano, deve esse apostar. moleque. Ele tá mirando, pô. Ele tá mirando de perto. Ele abre a mira de perto pra tu. Oxi! E ok, ele tá de controle total mesmo, mano. Ele tá de controle total mesmo, tô vendo aqui. A mira dele não tá grudando, não. Mano, olha esse filho da mãe, viado. Ele acho que ele é jogador de. Ele é jogador de apostado, pô, ele. Nós tava jogando. Não, nós tava jogando 4x4 na agora aqui na sala. E tu sabe que jogador de apostado, eles, né, bota controle total rapidão, hein?
Ele é controle total aí, tá no controle total mesmo. Meu dedo não tá grudando, não. Vai ficar aqui até o final do safe, mano. Aqui Tô sem bala. quando chega perto dele, ele abre a mira às vezes, ó. Ó, ele vai abrir a Valeu, mira. Lloyd. Toma. Tomou já. Caraca, Já mano. parei, já. Vai ficar no final do safe, meu. Caraca, mano. Joga. Mano, sei lá o que acontece. Bora de 12, bora de 12. Clash. Bora, bora, bora. 12. Ainda tá com um Eu vou puxar pouquinho. uma rompe mais Ainda um. tá com um pouquinho de delay minha tela, tá? Ainda, mas só um pouquinho só meio. Eu acho que é Fica lá. por causa que eu também. Eu botei na resolução 1080p, pô. Também é. Cara, é? Deve ser por isso. Deve ser não. Claro que é por isso, bora. Pega. Eu sou um tiro, mano. Caralho, Clash. Clash joga muito bem de controle total, viado, mano. E Clash, o Alt é até o aprendiz aí, viado. Correto. É, mano, ele também joga bem também. Mano, ele movimenta, viado. Como é que ele consegue me acertar a capa no controle total, se movimentando, mano? Tá uma movimentação muito difícil pegar, né? É, viado. Vai tirar X no cubo de novo aqui. Bora, mano, tirar. Liga o meu camarada. Bora. Caraca. Eu mirei, viado. Pegar gelo aqui. Bora, bora. Eu vou te matar agora, vai. Agora eu te mato. Eita, ele mira também, pô. Ele tá mirando de perto também. Eita, eita, eita. Mano, Eita. Eita. Porra. boa. Foi boa, foi boa. Cara, vai ter muito chato movimentar. E aí, mano? Mora onde, Clash? Mora onde? Sou do Rio de Janeiro, meu parceiro. Carioca nem Porra, mano. parece, né? Não, viado, não tem gira, tá ligado? Tu mora onde, né? Armei aí, ó. Bora. Bora, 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 bora. Clash. Bora. Opa, de matemática. Caralho, Clash, me engano, viu? Matemática. Ah, piada, jogou muito, jogou muito. É isso aí, rapaziada. Valeu, fique com Deus aí. Tamo junto. E fui, tropa. Valeu.